Let's go. Ta zagrywa. You're a pain. Yes, I am. The true enemy of humanity is disorder. Hey! I don't like this, standing around. Acknowledge. Good thought. Understood. What a frightening thought. Tem só que os basicamente vão ser macacos e atropelar no shirt. Vais pôr nessa porta? Então eu ponho nesta. Defenses in place. Let's get started. E daí talvez não? No, that's what I had in mind. Do it online. Mano, mete torrents onde quiseres, que é mesmo pelos comerem vivos. Isso aqui está nesta casa. Não, aí dentro não. Pelos não passarem da entrada. Coitado. Bem, faras. Ó, fara. Para, só uma. Está a cabeça de fora, leva logo tiros. Yikes! Ah, mandaram uma granada, escaparam-se. A momentary lapse. Shield generator online. Defense matrix established. Go, go, Torrents. Dá-me tu meu. E 25 de vida. Ou uma pessoa, acho. My defenses are weaker. Antes de vida. Got you in my sights.
Hello. Tá vindo ponto. É, fora. Ele é um macaco? Psh, coitado. Coitado daquela fase só de limpeza. De cá fora, ainda te vou matar. Não, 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 nada. Epic. Excellence is its own reward. Next. Yay, the top eliminations. That's another.